Era tanto lixo que não cabia nas lixeiras. Boa parte até caía no chão. Tá aí, vai tá aí. O zelador de um prédio no Jardim Presidente fez um vídeo mostrando a situação do bairro. Eles vieram aqui e falou que viria é, depois do almoço. Isso era 10 horas quando eles veio aqui. Aí eles pegou o lixo ali da Geis ali, ó. Eles imbicou aqui perto e falou que voltava e não voltou. Nos endereços mais valorizados. O caminhão do lixo também passou com atraso e às vezes nem passou. O dono de um bar no setor Bueno contratou até uma coleta particular. Tá até que o, o pagamento fiz hoje: ó, 675 por mês de coleta de lixo. O supermercado também no Bueno acumulou muito lixo. Tem lixo para vir para cá e o lixo daqui não sai e os clientes não aguentam, mau cheiro né? e reclamação do povo. A gente não sabe o que faz. O serviço ficou tão ruim que até o Ministério Público cobrou uma solução. Ameaçou entrar na justiça, uma multa, mas não aconteceu nada. O lixo continuou nas ruas. A gente espera que seja resolvido, porque isso é uma coisa que a gente paga por isso. Não foi a primeira crise da Comurg. Em agosto do ano passado, portanto, há pouco mais de um ano, os caminhões pararam por falta de combustível. A Câmara Municipal de Goiânia chegou a criar uma SEI, espécie de CPI, para investigar a companhia. Sete meses e 30 reuniões depois, a comissão não chegou a lugar nenhum, além do óbvio. A Comurg está sucateada e atolada em dívidas. Hoje, a Comurg disse que conseguiu consertar 20 caminhões que estavam na oficina e normalizou a coleta do lixo. E sobre esse assunto, nós conversamos agora com o presidente da Comurg, Alisson Borges. Boa noite, obrigado por tá ter vindo. Boa noite, Carlos Magno. Boa noite a você também, Fernanda. Boa noite, obrigada. Então, por que que a Comurg chegou a essa situação? A gente sabe que ela está endividada deve, sobretudo, muitos impostos deve FGTS, INSS, deve é, vários impostos federais. Por que, que ela chegou nesse ponto e por que que está tão sucateado, os caminhões tão velhos? É, é importante a gente fazer um, um breve relato do histórico da Comurg. A Comurg foi criada em 1974 e ela só entrou em operação em 1979, cinco anos depois. A Comurg entrou com o intuito de na época a prefeitura precisava fazer um empréstimo e, os, e a, não conseguia é, ter classificação nos bancos suficiente para fazer esse empréstimo. Então, tiveram uma ideia... De criar uma empresa com um CNPJ limpo e aí para fazer esse empréstimo. Então, ela, cinco anos depois, quando ela entra em operação, ela já entra devendo esse débito, esse empréstimo aí que foi feito. Então, a Comurg, nesses 43 anos, é, 44 <laughs> anos, ela acumula um histórico é, ruim de ingestões. É, Políticas, né, de gestões equivocadas e, e não intencionais. Eu acredito que, como gestor, estou como gestor hoje, eu acredito que é, errou-se tentando acertar. Né? Mas, enfim, chegamos no nível que nós estamos hoje, mas o importante é que o prefeito Rogério tenha olhado com um olhar muito sério para a Comurg e para a re realmente resolveu o problema, ele tem buscado soluções, nós temos buscado várias soluções e nós estamos chegando aí a várias delas e com certeza a partir de agora esse problema da coleta que nós chegamos né, nesse ponto não, não teremos mais esse tipo de problema e o prefeito busca outras soluções para resolver definitivamente o problema. Essa mesma comurga que o senhor diz que já nasce endividada, ela é historicamente conhecida por ser um cabide de empregos. é não se gasta muito com o pessoal que poderia se gastar com equipamentos? É, na verdade, é, é, essa é uma ideia é, também equivocada e eu vou dizer para você por quê. A ComUG hoje ela tem um déficit muito grande de servidores, porque há muito tempo não se faz concurso. O último concurso que foi feito foi feito para servidores da parte operacional, o que nós chamamos aí de mecânicos, os TLPs, que são os trabalhadores de limpeza pública, mas esqueceu-se lá atrás de fazer concurso público para os servidores administrativos. É, hoje, na estrutura da empresa, para nós é, conquistarmos a nossa independência, nós tivemos que criar uma, uma CPL, que é uma Comissão Permanente de Licitação, nós tivemos que criar um Complice, que hoje é uma exigência da lei que todas as empresas tenham um Complice, nós criamos uma diretoria de destinação final de resíduos uma empresa que faz coleta de resíduos, ela não tinha uma diretoria especializada na destinação de resíduos e gestão do lixo sanitário. Não havia também na empresa uma diretoria de planejamento. Então não se planejava as ações da empresa. Então nessa gestão nós buscamos qualificar os servidores para que nós pudéssemos fazer uma gestão coerente, uma gestão eficiente para trazer resultado. E o resultado ele não vai ser a curto prazo, ele será a médio e longo prazo. É como é que se pretende resolver esse problema a curto e médio prazo? O senhor disse que a curto prazo esse problema agudo que nós vivemos agora não vai se repetir, mas apenas consertar os caminhões que estavam estragados. Nada garante que eles não estraguem de novo. E qual que é o plano a médio prazo? Me parece que a Comurca quer sair da coleta, não quer mais fazer isso. Até porque, desculpe, esses 42 caminhões citados que estão nas ruas ainda nos parece pouco. É, na verdade, nós precisamos é, do total de 46 caminhões. Nós ainda continuamos com a nossa força-tarefa para que não, o lixo não volte a ficar nas ruas como ficou. Mas é importante dizer que a, a Comurg teve um contrato assinado, salvo engano, em dezembro de 2021 que foi um contrato também equivocado, ele não obedeceu o regramento que pede o TCM. Nós, desde quando assumimos a gestão, nós buscamos aí regularizar esse contrato e aí essa semana agora nós efetivamente conseguimos regularizar o contrato. Nós assinamos um novo contrato com a Comurg. Presidente, esse contrato vai onerar mais, vai aumentar o valor, vocês querem mandar mais dinheiro? Não, é um contrato justo, baseado no manual do TCM, que manda nós termos como parâmetro as... As tabelas oficiais, que é a SINAP e a Goinfra, nós chegamos a esse contrato e tenho certeza que a partir de agora a Comurg vai ter uma saúde financeira melhor. Objetivamente, vai ter caminhão mais novo? Em, em que prazo? Como é que vai ser isso? Nós é, tínhamos suspendido um procedimento licitatório para alocação de 30 caminhões compactadores com motorista. Esse edital foi republicado e, salvo engano, no dia 12 de dezembro haverá um pregão eletrônico para a contratação desses 30 caminhões para nos dar suporte aí na coleta. Então vai terceirizar. Ou não vai comprar? Não, nós não vamos terceirizar, nós vamos locar, mas é de responsabilidade da Comurg. Aquela história de terceirizar é, algum serviço da Comurg foi abortada? Não, não foi abortado. O prefeito tem entendido, junto com os técnicos do Passo Municipal e também uma sugestão nossa, enquanto gestor da empresa, que a limpeza urbana da cidade seja feita por uma empresa que tenha expertise né, nessa área e não a administração pública. Como eu sempre tenho falado. A Comurg ela é a companhia de urbanização de Goiânia. Ela não foi feita para fazer limpeza urbana. Ao longo da sua vida e do seu histórico, é, ela entendeu-se que deveria fazer a limpeza urbana, mas nós estamos mostrando para o prefeito que o caminho é realmente terceirizar esse serviço da limpeza Ele urbana. Vai fazer o que se não for limpeza urbana, Comurg? Nós... Na, como o próprio nome diz, é a companhia de urbanização. Nós vamos urbanizar, nós vamos embelezar a cidade, nós vamos cuidar dos canteiros, nós vamos continuar fazendo uma parte da varrição, nós vamos continuar fazendo praças, parques, deixando a cidade com um aspecto mais bonito que há um tempo já houve. Rapidamente, eu queria só o compromisso do senhor. Esse, essa fase aguda, essa crise aguda que nós tivemos agora não vai se repetir? Não, não vai se repetir. É um compromisso que nós fizemos e fizemos também com o prefeito que vai dar tudo certo. A Comurg ela é empenhada em resolver os problemas da cidade para dar tudo certo para o Goianiense. Muito obrigado pela sua vinda aqui. Boa noite para o senhor. Boa noite, obrigado pelo espaço. Boa noite. E o Goiás Record termina aqui. Você fica agora com o Jornal da Record. Boa noite. Boa noite para você, até amanhã.